Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. O sol fulgura sobre o mundo com o clarão da luz pascal. Quando os apóstolos veem Cristo com sua vista corporal, na carne fugida de Cristo, vem das chagas o esplendor. E para todos anunciam, ressurge o Cristo em seu fulgor. Ó Jesus Cristo, Rei clemente, nos corações vinde habitar, para que possam todo o tempo vossos louvores entoar. Sede, Jesus, de nossas almas gozo pascal, perene glória, aos renascidos pela graça, dai partilhar vossa vitória. Glória a Jesus, por quem a morte foi para sempre destruída, pelos apóstolos abriu estrada nova para a vida. Meu mandamento é este: amai-vos como eu vos amei. Aleluia. Sois vós, ó Senhor, o meu Deus, desde a aurora ansioso vos busco. A minha alma tem sede de vós, minha carne também vos deseja, como terra sedenta e sem água. Venho assim contemplar-vos no templo, para ver vossa glória e poder. Vosso amor vale mais do que a vida, e por isso meus lábios vos louvam. Quero, pois, vos louvar pela vida e elevar para vós minhas mãos. A minha alma será saciada como em grande banquete de festa, cantará alegria em meus lábios ao cantar para vós meu louvor. Penso em vós no meu leito de noite, nas vigílias suspiro por vós.
para mim foste sempre um socorro. De vossas asas à sombra eu exulto. Minha alma se agarra em vós, com poder vossa mão me sustenta. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O meu mandamento é este: amai-vos como eu vos amei. Aleluia. Não há maior prova de amor que dar a vida pelo amigo. Aleluia. Obras do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Céus do Senhor, bendizei o Senhor. Anjos do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Águas do alto céu, bendizei o Senhor. Potências do Senhor, bendizei o Senhor. Lua e sol, bendizei o Senhor. Astros e estrelas, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Chuvas e orvalhos, bendizei o Senhor. Brisas e ventos, bendizei o Senhor. Fogo e calor, bendizei o Senhor. Frio e ardor, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Orvalhos e garoas, bendizei o Senhor. Geada e frio, bendizei o Senhor. Gelos e neves, bendizei o Senhor. Noites e dias, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Luzes e trevas, bendizei o Senhor. Raios e nuvens, bendizei o Senhor. Ilhas e terra, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Montes e colinas, bendizei o Senhor. Plantas da terra, bendizei o Senhor. Mares e rios, bendizei o Senhor. Fontes e nascentes, bendizei o Senhor. Louvai
louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Baleias e peixes, bendizei o Senhor. Pássaros do céu, bendizei o Senhor. Feras e rebanhos, bendizei o Senhor. Filhos dos homens, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Filhos de Israel, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Sacerdotes do Senhor, bendizei o Senhor. Servos do Senhor, bendizei o Senhor. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Almas dos justos, bendizei o Senhor. Santos e humildes, bendizei o Senhor. Jovens Misael, Ananias e Azarias, louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, louvemos e exaltemos pelo século sem fim. Bendito sois, Senhor, no firmamento do céu. Sois digno de louvor e de glória eternamente. Louvai-o e exaltai-o pelo século sem fim. Não há maior prova de amor que dar a vida pelo amigo. Aleluia. Vós sereis meus amigos se seguirdes meus preceitos. Aleluia. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, e o seu louvor na assembleia dos fiéis. Alegre-se Israel em quem o fez, e Sião se rejubile no seu rei. Com danças glorifiquem o seu nome, toquem harpa e tambor em sua honra, porque de fato o Senhor ama seu povo e coroa com vitória os seus humildes. Exultem os fiéis por sua glória, e cantando se levantem de seus leitos, com louvores do Senhor em sua boca, e espadas de dois gumes em sua mão, para exercer sua vingança entre as nações, e infligir o seu castigo entre os povos.
colocando nas algemas os seus reis e seus nobres entre ferros e correntes, para aplicar-lhes a sentença já escrita. Eis a glória para todos os seus santos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vós sereis meus amigos se seguirdes meus preceitos. Aleluia. Já não sois mais estrangeiros nem migrantes, mas concidadãos dos santos. Sois da família de Deus. Vós fostes integrados no edifício que tem como fundamento os apóstolos e os profetas, e o próprio Jesus Cristo como pedra principal. É nele que toda a construção se ajusta e se eleva para formar um templo santo no Senhor. E vós também sois integrados nesta construção, para vos tornardes morada de Deus pelo Espírito. Fareis deles os chefes por toda a terra. Aleluia, aleluia. Fareis deles os chefes por toda a terra. Aleluia, aleluia. Lembrarão vosso nome, Senhor, para sempre. Aleluia, aleluia. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Fareis deles os chefes por toda a terra. Aleluia, aleluia. Entre aqueles que viveram estes anos com Jesus, se inclua em nosso número e se torne testemunha do Senhor ressuscitado. Aleluia. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque a seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor, como falara pela boca de seus santos, os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, nosso pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, ó menino, pois irás andando à frente do Senhor, para aplanar e preparar os seus caminhos.
anunciando ao seu povo a salvação, que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Demos glória a Deus Pai onipotente, e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Entre aqueles que viveram estes anos com Jesus, um se inclua em nosso número e se torne testemunha do Senhor ressuscitado. Aleluia! Irmãos caríssimos, tendo recebido dos apóstolos a herança celeste, agradeçamos a Deus, nosso Pai, todos os seus dons e aclamemos: o coro dos apóstolos vos louva, Senhor. Louvor a vós, Senhor, pela mesa do vosso corpo e sangue, que recebemos por intermédio dos apóstolos. Por ela somos alimentados e vivemos. O coro dos apóstolos vos louva, Senhor. Louvor a vós, Senhor, pela mesa de vossa palavra, preparada para nós pelos apóstolos. Por ela recebemos luz e alegria. O coro dos apóstolos vos louva, Senhor. Louvor a vós, Senhor, por vossa santa igreja, edificada sobre o fundamento dos apóstolos. Com ela formamos um só corpo. O coro dos apóstolos vos louva, Senhor. Louvor a vós, Senhor, pelos sacramentos do batismo e da penitência que confiastes aos apóstolos. Por eles somos lavados de todo o pecado. O coro dos apóstolos vos louva, Senhor. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Oremos. Ó Deus, que associaste São Matias ao Colégio Apostólico, concedei por sua intercessão que, fruindo da alegria de vosso amor, mereçamos ser contados entre os eleitos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduza à vida eterna. Ah.